por essas ruas do mercado de artesanato da Pajuçara. E a gente vê cada coisa incrível, linda de verdade. A gente agora se despede e vai seguir diretamente pro hotel, né? Porque a gente precisa repor as nossas energias e amanhã é uma nova jornada. Amanhã a gente tem mais coisa para mostrar para vocês. Espero que tenham gostado. E aí a gente segue agora pro hotel e vocês ficam com essas imagens aí incrível da feira de artesanato Pajuçara. Você que está vindo em Maceió, não deixe de vir aqui conferir. Vale super a pena você estar aqui e levar uma lembrancinha. Chegamos na pousada Boa Vida, em Jatiúca. Cerca de 14 minutinhos até a orla da praia. E se você é daqueles que buscam economia, a pousada Boa Vida é o lugar certo. Aqui você conta com um delicioso café da manhã e uma excelente piscina. E tudo isso por apenas R$ 94,00, gente. Então não perde tempo não. Corre logo. Chegamos na Praça Dois Leões, que fica aqui em Jaraguá. Para quem não sabe, Jaraguá foi onde surgiu a cidade de Maceió. E esse aqui é como se fosse o centro histórico de Maceió. Na verdade, o bairro mais antigo aqui de Maceió. Jaraguá significa Enseada das Canoas. Isso porque aqui em Maceió, se você reparar, é repleto de várias e várias e muitas canoas aqui em Maceió. Isso porque eles tinham um porto aqui, né? Por se tratar de ter vários barracões antigos, eles escoavam todo material, como tabaco, cana-de-açúcar, tudo isso eles faziam aqui nas proximidades do porto. A cidade de Maceió cresceu muito, mas cresceu tanto, que conseguiu superar a cidade de Marechal Deodoro. Marechal era a principal cidade daqui de Alagoas antigamente e hoje acabou se tornando capital do estado. Onde eu estou é a Praça Dois Leões, que foi feito no lugar do Jardim Jaraguá, e aqui na frente você já vê um museu que é da imagem do som de Alagoas, mas é atrás dele que eu quero ir, porque atrás dele está a Estátua da Liberdade. E em 1906, eles resolveram encomendar essa linda réplica aqui da Estátua da Liberdade. Isso porque ela está aqui desde 1994, porque ela ficou rodando, que a princípio, na verdade, ela ia ficar lá na Praça dos Leões, mas depois de rodar bastante, ela ficou no seu lugar de origem. Em 1994. E passando por aqui, a gente vai sair na Associação Comercial, Centro Histórico. Aí a gente vai dar uma navegada e mergulhar nessa cultura aí de antigamente. Em 1928, a gente acaba de chegar aqui na Associação Comercial. Lá em 1928, um italiano, ele fez essa construção aqui há mais de 100 anos atrás e deixou esse lindo monumento aqui para quem passasse aqui e conferisse, né, esse estilo mais neoclássico e observasse como foi feito aqui essa associação. Na verdade, eu vou dizer para vocês, é a associação mais bonita que a gente já viu. Eu acho que quase perfeito, na verdade. Let's take it slow, where you go, I go too. And if you hit the bottom, I'm going down with you. Let's take it slow, who cares where we gotta be. You know you'll have a good time wherever you're with me. Let's take it slow. Após percorrer um longo caminho aí no centro histórico, em meio ao sal quente, a gente deu uma parada agora aqui nesse restaurante, a gente vai comer. Daqui a gente já vai seguir para outros pontos turísticos, né? Mas antes a gente vai ter que forrar o bucho, né? Como se diz ditado, a gente vai ter que fazer a nossa alimentação, nossa parada. E a gente indica sobre esse lugar aqui, que vocês viram aí na imagem, um custo-benefício. E esse almoço aqui, se você adivinhar, quanto foi que a gente pagou? 13 reais. 13 reais. Sem mentira, gente. Super completo. Aí esse aqui funciona assim, é o PF, galeto, aí vem arroz, feijão tropeiro, macarrão, batata, bem completo. 13 reais. E fica próximo aqui a esse mercado Unicompra. Mas aí você que tá ligadinho, só olhar aí o número ou colocar no mapa. O nome do espaço é Galeto São Luís, ó, da sua terra, Galeto São Luís. Galeto São Luís, e vocês já estão aí conferindo também até os preços, porque eles têm aqui também o cardápio super exposto, né? É, o cardápio fica ali, eu já mostrei pra vocês, então vale super a pena. Daqui a gente vai seguir pra outros caminhos aí, rumo a Maceió, isso, né? Isso, e aproveita aí que aqui já é a dica do almoço, né? Saio da praia, venha comer aqui. Verdade.